Pessoal, e dessa vez trazendo o top 10 gols do Arrascaeta. Já deu pra ver na entrada aí que o cara é monstro, é fera e tem 10 golaços aí pra vocês simplesmente deliciarem. É claro que quem não for cruzeirense ou flamenguista talvez vai ficar meio assim, mas convenhamos, o uruguaio tá comendo a bola aqui no Brasil. Então, antes de ir pro top 10, já se inscreve no canal, clica no botãozinho vermelho aqui embaixo e no sininho, hein? Tem que clicar no sininho, senão você não vai ser notificado dos próximos vídeos e as redes sociais que estão passando aqui embaixo. Em breve, se Deus quiser, o Cartola volta e aí a gente traz os vídeos de Cartola. Mas antes, vamos desfrutar aí os 10 golaços do Arrascamito. Faz o corte, bota pra correr Raniel, Arrascaeta passa do lado esquerdo, a bola é pra ele, dominou Arrascaeta, na cara do braço Arrascaeta, que golaço! Arrascaeta vai pra disputa, ganhou Arrascaeta! Gabriel empurrou no fundo, Arrascaeta! Gol! Foi travado de cabeça, manda para a área. Damião tentou, gira o toque! De 13 minutos, o uruguaio Arrascaeta meteu uma bicicleta para vencer o goleiro. Joga na frente com Arrascaeta. Tá pressionado, tá cercado. Bom drible, passou pelo Josué, entrou na área, passou pelo Jefferson, vai marcar o golaço! Gol! Olha que boa bola pro Edilson, chega muito bem o time do Cruzeiro. Edilson no cruzamento para trás, que golaço! Que golaço! Que lá vem Flamengo querendo um terceiro para terminar bem o jogo. Arrascaeta de bicicleta!